importância do movimento e para não ficar só na rua, o que tem de ação concreta para fazer? Tem que, além da rua, que é importantíssima, é preciso cobrar os parlamentares para que deem cabo das mudanças pedidas. Mas isso aqui é fundamental, isso é o melhor para mim, mas tem que cobrar lá também. É isso.